Meu Deus, Amy, é um tsunami. Oh, não, Sonic, temos que salvar nosso filhinho. Sonic, onde você está? Não vou sobreviver. Ah, nem Sonic, cadê nosso filho? Deixe um like pra que o gorila não faça nada com o bebê Sonic. 3 anos depois. Toma água, filhinho. Obrigado, mamãe. Não me molhe. Eu te amo muito, mamãe. 1 semana depois. Eu vou subir naquela arvorezinha. Se inscreva para o bebê Sonic subir na árvore. Mamãe gorila, olha, eu já sei subir em árvores. Oh, muito bem, filho. Não tem graça. 2 dias depois. Estamos há 3 anos procurando nesta ilha. Temos que encontrar meu filho. Um gorila, atirem! O que eles fizeram? Mamãe! Um momento. Filho?